Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Mais um vídeo aí da TV Verde, deixa seu like, ativa o sino, se inscreve no canal, porque vai ter muita coisa aí, né? Tem react de Deportivo Pereira e Palmeiras, tem pós-jogo, então já deixa seu like aí, se inscreve. Voltamos também às lives tradicionais aí, então fica ligado, deixa seu botão de curtir, comenta, para ajudar o YouTube a engajar aí os vídeos da TV Verde. Bom, vou passar um vídeo aqui para vocês. A torcida do Inter tá animada, hein, mano? Tá animada, ainda mais depois de ontem, né? O Inter ganhou do Bolívar, né? Só três times tinham feito isso: o Grêmio, o Palmeiras e agora o Inter, né? E uma coincidência é que todo mundo que fez isso foi campeão. O Grêmio foi campeão quando ganhou lá do Bolívar, o Palmeiras foi campeão em 2020 e ganhou do Bolívar lá, e agora o Inter. E a torcida do Inter tá muito animada com essa vitória, né? Olha só o que o torcedor do Inter já tá comentando. Já estão falando de comprar passagem para a final da Liberta. Vamos ver o que eles falaram aqui. E essa Libertadores é nossa, não tem quem tira. Eliminamos o River, que era o grande candidato, e vamos embora. Agora é tudo nosso. Eu já comprei minha passagem pro Rio. Novembro eu tô no Maraca, é Inter tricampeão da Libertadores. Não tem, é nosso. Estamos para a volta, terça-feira que vem aí, vamos confirmar aí a semifinal aí. Dia 4 de novembro, vamos pro Rio. No jogo de volta o Inter também vai patrolar o Bolívar e não tem dúvida nenhuma que vai ser campeão. Cara, esse ano vai dar, vamos levantar o tri da Liberta. Tô confiante na equipe, aí o Cudê vai fazer um trabalho diferenciado aí, mudou o vestiário. E nós vamos dar e vamos ganhar. É, o torcedor tá animado, né, rapaziada? Comenta aí o que você acha sobre essa animação do torcedor. Tá certo o torcedor do Inter e tá animado com essa vitória, né? Uma vitória difícil, né? O Inter sofreu muito lá, teve bola na trave, teve de tudo lá. Se você ver os números do jogo, o Inter teve muita sorte também. Então o torcedor do Inter tá muito, né? Tá muito animado com essa possibilidade de ir pra final e até falando já em comprar a passagem aí pro dia 4, né? Comenta aí o que, que você achou aí sobre isso, rapaziada. Grande abraço para todo mundo, deixa o like, ativa o sino, se inscreve no canal e valeu. E comenta aí, ajuda aí a engajar aí. Valeu, grande abraço.